sou o Jamal, eu sou da Fábrica de Cultura e hoje a gente veio para ver a exposição da Sotorito na Japan House. Aprender um pouco mais sobre a moda do Japão, conhecer roupas diferentes, estilo diferente da moda do Japão. Modas diferentes, pra gente conhecer várias outras coisas diferentes do Japão, achei muito legal.